Olá galera do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no seu Tecnofan. E hoje nós vamos fazer um unboxing, tem uma coisa muito legal que eu ganhei de presente e gostaria de mostrar para vocês. Desde já quero agradecer também a equipe Robocore pelo presente, muito obrigado. Então vamos para o unboxing. Então aqui nós temos a caixa, né, Tricerabot, o material da Robocore. Depois eu mostro para vocês também, eu vou fazer vídeos aqui mostrando um pouquinho como funciona a montagem, etc. Então apenas um unboxing para a gente conhecer um pouco da caixa. Então vamos abrir. Então nós temos aqui um motor DC, uma caixa para pilhas e já vem com as pilhas aqui para que você possa utilizar. Temos um manual de montagem, depois eu mostro isso aqui com calma para vocês. E aqui nós temos o nosso Tricerabot, mas vem aqui as ferramentas, os parafusos. Então esse foi o nosso unboxing de hoje, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado mais uma vez pela equipe Robocore, em especial Paulo, presidente da Robocore. Muito obrigado pelo presente, depois eu trago mais vídeos para vocês. Tchau, tchau!